In eerste instantie zie je het niet zo goed. Maar hij vliegt hier met een paar shirt door het beeld. Je zou hem hier niet verwachten, want het is doelman Casio Ramos die aan het eind van de wedstrijd tussen jong PSV en jong Sparta met het hoofd probeert te scoren. Cabecei <laughs> ja, nou, nou, mal, até porque nunca treinei, nunca. Ja, outras vezes tinha ido pra área, maar nunca, nunca treinei, cabeceio nada. Então, quando fui cabecear, acabei falhando. Então. KBC. Ondertussen is hij alweer voor het derde seizoen in Eindhoven. PSV scoutte de Braziliaanse doelman op een jeugdtoernooi in een team met onder andere Pato. En zo maakte de in Virianopolis geboren keeper al op 20-jarige leeftijd de overstap naar Europa. Ik heb me hier goed país. Ik zie geen probleem het land. Ik heb, ik heb een beetje problemen met de taal. Maar in SI, o het dagelijks leven, ik me goed. Uh, me, me sinto feliz aqui, não tenho nenhum problema. E o único problema é que não venho jogando, mas uma hora vai chegar a minha chance e eu tenho que aproveitar. Enquanto não, não chego, tenho que apoiar meus companheiros, tenho que estar, estar junto com eles para tentar ganhar as partidas. Het merendeel van de wedstrijden keep Casio Ramos op maandagavond bij Jong PSV. Het heeft natuurlijk niet de voorkeur bij de Braziliaan, maar het is wel een manier om minuten te maken en wedstrijden te spelen que no Brasil não, não tem muito sabe jogadores que que não vem jogando na primeira equipe não tem um campeonato assim que todas as equipes da primeira divisão tem um time para mim é claro a gente sempre almeja sempre quer jogar na primeira equipe mas acho que tem que respeitar e jogar na segunda equipe é bom para mim que mantém o ritmo de jogo porque futebol a gente nunca sabe quando a gente vai ter oportunidade então tem que estar preparado né? acho que Fazendo bons jogos na segunda equipe. Er zijn ook veel mensen die het zien. Om ervaring op te doen, liet de jonge doelman Casio Ramos zich vorig seizoen verhuren aan Sparta uit Rotterdam. In een half seizoen kwam Ramos tot 14 duels in de Eredivisie. Een leerzame periode voor de jonge keeper. Mijn meest passagiers door Sparta was goed. ik heb veel experiëntie. Hoe ziet ik mezelf aan het praten om in joggen club te spelen. Da Eredivisie, não, não vejo problema algum assim. Me sinto mais confiante com a chegada do, do treinador novo, com um treinador de goleiro que me dá confiança, com o grupo em si que me, que me respeita muito e eu respeito muito o grupo. Então, isso minha confiança elevou eu acho que se o PSV precisar de mim essa temporada, acho que eu vou estar vou pronto para ajudar o PSV. Zijn rol bij het eerste elftal blijft dan op dit moment ook met name beperkt tot het ondersteunen en scherp houden van de eerste doelman. En wanneer dat de eerste keeper van het Zweedse elftal is en die een zeer goed seizoen draait, valt daar weinig tegen in te brengen. In mijn opinie, Isaacson is de beste keeper van de divisie, de beste keeper van het kampioenschap. Dus ik voel me goed. voor het gewoon op het te zijn. Ik wil altijd de maar. Eu estou no banco de um goleiro de alto nível, então eu tenho que respeitar, eu respeito muito ele como base, o útil e tem que esperar minha chance. Como eu falei, quando eu chegar a oportunidade, eu tenho que estar pronto para aproveitar. Zijn eerste kans kreeg hij vorig seizoen in de uitwedstrijd tegen Rode EC. Toen Andreas Isakson zich ziek afmeldde, mas zijn eerste optreden in de hoofdmacht smaakt natuurlijk naar meer. Tem que esperar a chance e quando chegar, aproveitar, mas como tu falou, tem que treinar todo dia, forte, tem que estar bem preparado para para surgir a oportunidade de jogar. Parece que é muito pronto? Sim, sí, me sinto pronto. O para... uh, próximo ano, eu Ah, Não sé. sei, cool. sei <laughs> que como treinador, sabe, respeito muito. PSV é naturalmente algo gewendido a um brasiliano doolman, porque há um ano e Aurelio Gomes sob the lat. Gasio Ramos trainde 1 jaar met Gomez in Eindhoven en heeft veel respect voor zijn landgenoot, die momenteel furore maakt bij Tottenham Hotspur in Engeland. Ik vraagt me altijd, geeft me adviezen hier, vraagt me dat ik heb kalm, dat ik wacht op het moment dat mijn tijd gaat. En hij ook, hij praat ook veel, want hij, toen ik hier kwam, was een persoon die. Que me ajudou muito, uh, tanto no país, um país diferente do Brasil, com culturas diferentes. E sempre tenho contato com ele assim, até uma vez por semana, acho que conversamos um pouco mais. Então, é uma pessoa que tenho muito carinho e muito respeito por ele. De topper entre Ajax e PSV no programa. Cássio Ramos com Jong PSV na arena contra Jong Ajax. Dato duelo foi em iedergeval almet 3-1 Mas o vertrouwen dentro da seleção do PSV é sowieso groot. Na de divisa perdemos uma partida, eu acho que porque mantém uma regularidade, uma grande regularidade. Então acho que temos grandes chances de fechar o ano como campeão. E que é o final final depois de 90 minutos contra o Ajax? Ah, não. <laughs> Esperamos ganhar, né? Esperamos ganhar, mas. Vai ser um jogo difícil, vamos, vamos ver o que vai acontecer. E quer é essa score? Ah não, prefiro não. Tomara, PCV ganha, qualquer score tá bom.